Sem beber, dois sem fumar, e hoje estou aqui para prestar essa homenagem a esse espaço que eu mal conheço, mas já considero pacas. Qual é a sua maior lembrança que você tem nesse apartamento? Cara, deu dormindo, velho, pra ser bem sincero. Não, deu acordando! Deu acordando. Cara, acho que a minha lembrança mais engraçada da vida foi o dia que a gente veio fazer almoço. Não sei por que raios, no meio do semestre a gente veio fazer almoço e tava passando. A gente ligou a TV e tava passando desenho e tava passando um episódio do Pateta Gaúcho. E tu não tava em casa ainda, lembra? Tu chegou só depois que a comida já tava pronta. A gente... As festas de Natal. Mais pras primeiras, porque todo mundo ainda trazia coisinhas pra botar na árvore e usava touchinhas de Natal. E todas as festas de Natal. Toda a galera reunida sempre aqui. Opa, sim. Aí eu escovando o dente com
a pasta com o dedo, assim, saca? E saindo pra pegar o ônibus, volta ao morro, domingo de manhã, e não tinha volta ao morro passando. Aquela festa de final de ano que a gente achou a lista, e que era dia 9 de dezembro, e dia 10 foi meu aniversário, e que eu achei que ninguém ia lembrar, eu achei que ia ser dia 9, tipo, meia-noite de fininho, assim, e que a galera deu um mega parabéns ali no outro quarto, e achei muito massa, porque a galera se lembrou e tal, e eu fiquei bem feliz. Recheado de histórias, recheado de emoções, como vocês, só vocês, sabem de onde vem tudo isso. Cara, me atacaram várias vezes assim, com o coração que gruda na parede, sei lá. Acho que é a primeira coisa que vem à minha cabeça, assim. Mas lembro é eu deixando a gente brincando de atirar o coraçãozinho, né? Foi lá pra caralho, manchou essas porra aqui tudo. Festas de Natal, todas elas. Principalmente a da Wrecking Ball. Foi massa. O que eu mais gostei talvez tenha sido algum dos nossos jogos de... Não sei se o nome daquele jogo lá de falar, de desenhar no quadro, de falar a zoeira ali, que foi mais pra caralho, foi um momento muito emocionante, que é o meu grupo aí, ganhou pra caralho todo mundo. Como sempre, né? Ganhou pra caralho. Essa é uma pergunta engraçada, senhor Lucas. Eu lembro muito bem, como se fosse ontem, aquela nossa brincadeira de vai e vem. Ai, como era bom esse momento. Essa história é emocionante. Esse espaço recheado de histórias fazem com que o sentimento floresça e que todo o espaço se transforme no quê? Nisso que é a união, que é o afeto, que é o abraço, que é o amor por todos. Não é porque o espaço deixa de existir que o sentimento há de se perder. Nada! Isso é só o começo de uma grande amizade! Muito obrigado, um beijo a todos e louvado seja Deus!